aí no quarto de aí fazendo drift. Isso aqui tá bom. Agora eu vou ter um ventiladoneiro aqui do lado. Uma vistuinha, agora o bicho tá a primeira. Ele tava aquecendo muito aqui. Eu coloquei uma vistuinha do carro. Diretamente pro gerador da moto, que não tem. Tá sem o retificador, tá direto. Aí o bicho ficou potente. Quanto mais acelera, mais o bicho esfria o motor. Agora ficou original. Vou sair daqui, ó. Terceira marcha eu vou sair. Pronto. Tô aqui mais meu amigo aqui, Ureia de Seda. Esse cabo aqui quando tá enferrado fica. Eu te pego. Cabo safado, você rebola. Nem? Então dê um joinha aí, manda o pessoal se inscrever no canal. E ative as notificações. É, ative as notificações. Pra nós continuar os vídeos. Eu e Ureia de Seda. Cadê a hora pra lá? Eu e Ureia de Seda. É. Agora vamos subir para a Rainha Isa. Não! Não deixe de se inscrever não, que é para nós continuar os vídeos. Exata? Sim. É. Valeu, deixa o joinha e se inscreva no canal, que é para nós crescer. Não se esqueça de deixar o... joinha. Se inscrever no canto. Não. Exata? Sim. Valeu.